Samuca. Não, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, boa tarde, está chovendo. Muca acabou de acordar. Eu fui atropelado por um navio. É. O que aconteceu? Você foi nadar no rio, um toco te bateu. Eu acabei pegando no sono e alguém me bateu. Olha quem veio aí, você acordou muito melhor. Por que ele acordou assim e você acordou com porque eu sou jovem, né? Porque ele é um filho da puta. Mais um dia de vida. Ele acorda falando, puta, mais um dia. Tipo assim, ele tá se arrastando e você tá florescendo. Cada manhã é um florescer. Cada manhã é um novo dia. Cada manhã é alegria. Dia de fazer o outro feliz. Pra ele, cada manhã é uma dificuldade nova. Isso. O Renan não tem uma artrite, uma artrose, uma incontinência urinária. Pra mim, cada acorda, cada despertar é uma dor nova. É um desafio. Cada despertar é um novo desafio. Todo dia é um desafio. Não florescer. Não. Cada um karma que tem, né? Primeira vez, acho que eu vi, não, que eu vim mais de uma vez aqui, mas a primeira vez foi em 2005, acho. Estamos aqui de volta. Sempre. Graças a Deus. Tem um bichinho de 70 quilos lá dentro, é isso? Os meninos tem um bicho de 70 quilos lá dentro, falaram? Tá bom. Você vai lutar com ele? Vamos, não, nós vamos fazer. Se pegar calhão, ia lutar, mas com pirarucu não. Não, é. O que é um pirarucu? Pirarucu é um peixe estritamente amazônico, que ele não é pulmonado, mas ele, na verdade, a bexiga natatória dele se transformou numa ferramenta como um pulmão, então ele respira na atmosfera. Por isso que ele vai poder ficar no seco. Ele vai fazer assim, vocês vão ver de vez em quando ele faz assim, ó. Que é aquela... Lembra que ele pegava o peixe? É o mesmo movimento que ele vai fazer para respirar. Ele respira na atmosfera. Ele consegue ficar fora d'água? Consegue ficar... Não, só não consegue com muita a pressão do peso dele, vai começar a foder ele. Quando você tá dentro do gabó, eles vão para lá para poder o macho e a fêmea reproduzir. Aí eles fazem uma panela na areia, lá embaixo, põem os ovos ali e ficam cuidando. Só que aí o que acontece com a Amazônia? Ela, assim como ela enche, ela esvazia na mesma velocidade. Esvazia, ele fica isolado nas lagoas, que é o que nós estamos, são lagoas. Fica isolado na lagoa, não consegue voltar pro rio, seca. Seca tanto que perde o oxigênio. Por isso, uma estratégia evolutiva, esse respirar atmosférico. Isso. Ele enganou a evolução, entendeu? Que da hora, velho. Certo? Esse é o bicho que nós vamos. Então, assim, não tem que ter dó porque tá fora d'água. Ele vai respirar. Ele vai erguer uma plataforma. Tem uma plataforma, um tanque rede. Ele vai subir e os bichos vão ficar pra fora d'água. Pirarucu é peixe vermelho. Seguira peixe, né? Tô falando. Tem uns bitelos aí, mano. Legal. Um bicho bonito. Vai, tem que bater do outro lado. Vai, Zóio. Ah!
pegar um bicho na rede e trazer pra perto desses caras, porque é um contato incrível, cara. É um peixe símbolo da Amazônia, cara. Nós vamos tirar um bicho de 2 metros aqui dentro. Vai, Sérgio, no meio, Sérgio. No meio, vai, no meio. Tchau, gente. Você não vai entrar na rede. É frio pra cacete isso aí, mano. Vai, sai de lá. Vai lá. É lotado aqui de bicho. É lotado de bicho. Olha, gente. We trust you, Wild Rich. Oh, meu Deus do céu. Será que é hoje? Eita, tem muito. Tá puxando. Cara, ah, mas também, na hora que ele joga aqui, ó, o bagulho não faz assim. 43, quem é 43? 43 sou eu também. Quem gosta de sapatinho mais? Isso aqui tem cara de possível. E Júnior? De viadinho é dele, vai. Mais baixinho assim. Fica do lado de lá, dá a volta, do lado de lá. É, eu sou um cara de sorte. Tem mais 43 botas, quem é 43? Esse é o quê, Lucas? O Salpix tem 43. Eu quero uma bota, eu quero ser historiador. Protege mais. Richard, eu quero ser historiador. 41. Você gosta baixinho mais? Eu gosto. Caralho, viado! Miguel mais da hora, mano. Meu otário. Daí, mano. Você é das redes, ó. É a maldade. Não precisa ter com medo dele, mano. Ah, não precisa? Cuidado, não, precisa sim. Ele... Não, o Muca tá de cara. O bicho morde muito, não, é que é assim. Já viu? Ele já se ligou que tá com você, viu? Aí nós vamos achar o líder, quero ver quem acha o líder do grupo. Por que que se recomenda não alimentar? Todo turista que vem aqui faz. E obviamente os órgãos ambientais não gostam. Isso é o exemplo do que não serve. Ah, é divertido. Até alguém levar uma mordida no dedo, aí deixa de ser divertido. E aí, quem que fica responsável por isso? Quem é o responsável? Entendeu? Entendeu? Caralho, você é o Tarzan. Vai de novo. Deixa eu tentar.
Não é nem. Mais pra cá, mais pra cá, mais pra cá. Mais pra cá, mais pra cá. Aqui, ó. Aqui, ó. Otário, aqui, ó. Não, um bananão aqui, olá, tudo! Ele veio como? Estão tão condicionados, esse é o problema, porque perderam o medo, cara. E quando perde o medo, ele perde o respeito. E você não quer um macaco perdendo respeito com você? Não, pelo cabelo. Pula na tua cara, morde na tua orelha, enfia o dedo no olho, meu, isso é um ninja. O macaco é ninja, cara. Ninja, mano. É ninja. Por isso que eu falo, é muito perigoso, cara. Aproveitar, falar dos bugios, que as pessoas associam os primatas macacos com a febre amarela, não tem nada a ver. Na verdade, a existência de primatas na sua região é um ótimo sinal, não só de que a sua região está bem conservada, mas se a febre amarela se instalar, o macaco é o primeiro que paga. Aí você sabe que naquela região tem febre amarela e você pode, com isso, controlar e começar a prevenir e vacinar as pessoas, que é o que está acontecendo em São Paulo. É só isso, é só tomar vacina. Só tomar vacina, febre amarela, acabou. Ele não é o agente transmissor, é um mosquito. O mesmo que transmite a dengue. Muita gente está perguntando no Instagram a questão da febre amarela. Tipo, ah, toma cuidado. Estamos falando, exatamente, não é isso. É o mosquito é o que transmite. Aí ele pica um ser humano. Se o conselheiro tivesse com febre amarela, ele não sabe? Tá ali, tá daquele jeito dele, não sabe. Aí o mosquito vai lá, pum, pica ele. Me pica, pronto, lascou. Ele me passou febre amarela. Mas o mosquito transmitiu, mas ele era o portador. A mesma coisa, quando chega um macaco morre, o macaco está avisando, na verdade, que naquela região chegou a febre amarela. É hora da vacinação. Só isso. É simples, cara. Não tem muito segredo. Mas qual que é o nome? Como é o nome dessa planta dessa aqui? Não é Vitória Sócrates? Vitória Secrets, caralho. Ah, tá. Aprendi, cara. Não esquece mais, hein, Mike?